Tá, tá desligado o microfone? Tá desligado? Trabalhando também com venda de moto, não é, Nelson? Correto. É isso aí, Nelson. Beleza, trabalho com venda de motos. Aqui tem venda de motos. O nosso amigo Alves Arruin chamou-se de Nunes, cara. O site também pode acessar? Não, repita isso mesmo? R$19,99, botas, últimos pais, venha conhecer. Quebrei ele. Tem também o site, né, Gabi? Não tem.